isso aí, meus amados. O assunto é sério. É muito sério. E a gente tem que ter visão espiritual para entender o que está acontecendo, sabe? Tem que ter visão espiritual, tem que entender, tem que conhecer a palavra de Deus para a gente poder perceber o que que está acontecendo. É fato. Os defensores dessa teoria, eles têm razão. Os tempos estão mudando. Estão mudando. E aqueles que são contra têm mais razão ainda. Estamos chegando no fim dos tempos. Os sinais estão aí claríssimos. Antes da gente continuar com o nosso debate, eu quero que vocês vejam um videozinho que é importante para a gente. Vê aí. Une fille et un garçon. Est-ce que c'est pareil? À première vue, non. Un garçon, une fille, ça n'est pas pareil. C'est même différent. C'est différent ici quand c'est petit. Ça devient encore plus différent là quand ça grandit. Et surtout, c'est différent dedans. Mais pour certains, une fille et un garçon, ce serait différent non pas parce qu'ils ont des corps différents, mais parce que les parents, la famille, la société, l'école, tout le monde les oblige à être différents. On est une fille parce qu'on a été obligé à être une fille. On est un garçon parce qu'on a été obligé à être un garçon. Et comme ils sont différents, ils ne sont pas égaux. Il y a alors pour certains un problème, celui de l'inégalité garçon-fille, qui devient plus tard l'inégalité homme-femme. Comment résoudre ce problème? En rendant une fille et un garçon totalement indifférents, et donc similaires. Il faut faire comme si un garçon et une fille, c'était pareil. Et faire en sorte que les parents, la famille, la société et l'école arrêtent d'obliger un garçon à être un garçon, et une fille à être une fille. Mais les parents, la famille et la société ne comprennent pas pourquoi il faut détruire ces mauvais réflexes. Alors certains se sont dit que l'école serait le meilleur moyen. À l'école, loin des parents et de la famille, on va apprendre à mélanger tout ce qui peut être fille ou garçon. Oui, un papa peut porter une robe et mettre du rouge à lèvres. Oui, les filles peuvent conduire des camions. Oui, un bébé peut avoir deux mamans ou deux papas. L'école doit, pour certains, tout mélanger entre le masculin et le féminin. Comme ça, c'est plus facile. Si c'est mélangé, c'est tout pareil. Donc, c'est l'égalité. Il n'y a donc plus problème. Mais alors moi, quand est-ce que je saurai si je suis vraiment un garçon? Ben voilà, à force de tout mélanger, de faire comme si tout était pareil, un garçon ne sait plus s'il est vraiment un garçon, une fille ne sait plus si elle est une fille. A-t-on réglé le problème de l'égalité? Non, on a juste créé un autre problème, celui de l'identité. Nous ne voulons pas d'une école qui embrouille les enfants. Nous voulons que nos enfants apprennent à lire, à écrire et à compter à l'école. Nous voulons une école qui forme leur esprit critique par la culture. Laissez les filles être des filles. Laissez les garçons être des garçons. Você entendeu? Entendeu como é o rumo dessa prosa? Faz a bagunça toda, mas não tem resposta para o momento seguinte, né? E a escola é um lugar fundamental, longe dos pais. E é ali onde a criança está recebendo novos conceitos, né? Formando a nova mentalidade aí. Quanto tempo leva para essa mudança? Então, queria que focalizasse esse livro, Sexo Trocado, de João Colapinto. Né? Conta exatamente a história de uma criança do Canadá, na década de 60, por volta de 8 meses, eram dois meninos gemelares, e que os pais levaram para fazer a cirurgia de fimose, e na cirurgia houve uma queimação, queimou o pênis da criança, né, em função do bisturi elétrico, e caiu o pênis dessa criança. Né. E essas duas crianças foram levadas até John Money, nos Estados Unidos, lá em John Hopkins, para ser tratado. E qual foi a ideia do John Money? Ora, ele teorizava de que a criança nascia com a neutralidade da identidade. Ele precisava provar isso. Como provar? Com uma experiência. E como fazer uma experiência? Ele tinha ali um grupo de controle e um grupo experimental. Controle é a criança que não foi mexida, experimental era o menino que iria ser mexido. Então, ele sugeria aos pais a cirurgia de redefinição, os pais aceitaram, né? Então, tirou-se a princípio o pênis da criança, orientou os pais que criassem aquela criança como menina. O John Money preservou a identidade dessa criança e apresentou à comunidade científica aquilo como um sucesso. Ou seja, esse menino que foi transformado em menina, de fato agora virou menina. Se não existe uma identidade papel formado desde a infância, inato, ora, ele transformou o menino em menina. E
E a partir disso ele ganhou notoriedade internacional, conhecido como Papa do Gênero. Só que existia um outro médico chamado Milton Diamond, que era contrário a isso. Ele acreditava que havia biologicamente rudimentos hormonais que trazia a criança já com uma definição, ou pelo menos com parte dessa definição ao nascer, né? E ele ficou procurando e encontrou depois essa criança com 14 anos, nunca se sentiu menina, e aos 14 anos ele novamente redesigna para o sexo masculino, né? Isso veio na história desse livro. A história dessa criança é muito interessante, né? É até uma coincidência engraçada, porque esse menino voltou a ser menina, voltou a ser menino, né? E quem escreveu foi João Colapinto, até uma coisa engraçada isso, né? Mas esse rapaz depois se casou, mas não suportou os conflitos psíquicos e se matou. O fato é isso também. Essa é uma forma, né, de incutir, de fazer mudança. A gente vai falando só daquilo que a gente quer para o lado da mudança. Uhum. Só do que se quer para o lado da mudança, né? E esquece de colocar os outros argumentos, de trabalhar essa questão toda, né? Porque o John Money trabalhava com crianças com transtorno. Uhum. E o que se quer colocar é uma condição para pessoas que não têm nenhum transtorno. É isso, né, aí. Nós estamos falando da linha geral das crianças. Exatamente. Absolutamente normais. Então, pastor, é verdade que o anticristo, tem algum fundamento bíblico de se afirmar? O profeta Daniel fala a respeito de que o anticristo não levará em conta o amor das mulheres. Só que há uma interpretação difusa aí. Ele não significa dizer que ali esteja falando da sua personalidade sexual, mas que o amor das mulheres são os filhos. Certo. Pode ter uma interpretação nessa direção. E quem, por exemplo, qual o ser que uma mulher ama mais, senão os filhos? E quando ele agir na terra, não vai tomar em conta, por conta da sua destruição, filhos ou filhas, muitos serão ceifados. Então não há uma definição clara baseada nesse versículo, como alguns querem crer, que Daniel fala que exatamente ele não cuidará de ter amor para os deuses de seus pais, por isso pensam ser ele um judeu, porque se refere aos deuses de seus pais, o deus Yahvé, ou o amor das mulheres, que seria, então, ele não está chegado à mulher, portanto, ser um homossexual. Mas isso não tem base. O que tem base é que ele precisa encontrar uma sociedade totalmente descaracterizada dos valores cristãos e da lei de Deus. Por isso que em Daniel 7:25 ele rompe a lei. Os anticristos de plantão, hoje já operando desde o tempo de Jesus, já pavimentam o caminho da sua chegada, rompendo as leis. Porque eu falei agora dos Estados Unidos e da quiescência da Suprema Corte, mas temos que falar também no Brasil. Claro. Que aconteceu a mesma coisa. E em vários países da Europa estão seguindo esse mesmo trajeto, porque o mundo será globalizado nessa discussão ideológica, não para assegurar aquilo que essa tribo já tem, que são direitos, que são individualidade, o direito à sua particularidade, à sua individualidade de praticar o sexo como queira. Isso aí ninguém pode tirar um do outro. Agora, o que eles querem é institucionalizar direitos e o estereótipo do comportamento social. Por exemplo, em que prejuízo, o prejuízo que haverá na sociedade como um todo, uma criança em formação de 4, 5, 6 anos, que vê o papai e a mamãe se acariciando, se beijando em casa, começar a ver na televisão, nos outdoor ou nos busdoor, expressões de duas pessoas do mesmo sexo fazendo o mesmo que um pai e a mãe. Pronto, aí descompôs toda a sociedade, porque nós temos os arquétipos. E os arquétipos são imagens psicológicas, que passam de geração em geração, e são imagens que nós temos que também formam a nossa gênese, a nossa composição genética. E isso está sendo afrontado para que a sociedade se decomponha e fique, na verdade, na anomia para o tempo do fim. Celeste. Então, olha só, se a gente olhar a trajetória dos tempos atuais, tudo a ver, com esse
processo de transformação, porque famílias absolutamente quebradas, sendo esfaceladas os conceitos, né? A família é inexistente, os pais que por questões que a gente não percebe, chama de outras, como necessidade de trabalho, voltados para o ter, etc., eles dão menos tempo para os filhos, para a formação dos filhos, os filhos cada vez mais com as babás eletrônicas, com as informações de internet, etc., tendo muito mais tempo próximo aos arquétipos do que, muitas vezes, a influência dos pais. Está feito. E tem um detalhe, Celeste. Está feito. Há uma baboseira sendo falada aí de que os evangélicos, porque os evangélicos, sendo um grupo organizado, eles dizem que somos homofóbicos. Isso é um grande sofismo, é uma grande mentira. Não existe grupo organizado no planeta Terra que ame mais o homem do que os evangélicos. Porque esse amor ao homem nós recebemos do próprio Cristo. E Cristo não repudiou os homossexuais. Ao contrário, Cristo os incluiu, querendo mudá-los naturalmente, mas com amor. E é o que nós fazemos. Agora, tudo o que está acontecendo é um movimento político. Mas, pastor, o senhor fez uma citação aí que também, de novo, para mim, tem tudo a ver com o contexto atual, que é a gente poder quebrar essa questão da religião, né? É um ambiente propício para o anticristo é o ambiente onde essa história de religião seja quebrada, né? Não tenha mais espaço, essa questão toda. E é o que está se fazendo. Aí a gente diz assim, não, olha, essa história da identidade de gênero, essa besteira é coisa de crente. Não acredita nisso, não. Quebra-se, porque isso é coisa de crente. É interessante, né? Quando se fala nos Estados Unidos, porque quando você menciona uma primeira nação, mas não é somente aquele lado da riqueza em si de um país, mas a questão protestante. E que, em termos, trabalha tanto a questão da modernidade, daquilo que é cultural, de questões assim de tecnologia, de avanço tecnológico, de um país poderoso, mas também está claramente evidenciando, olha, se nós, como Estados Unidos, nós podemos estar entrando, direcionando por esse caminho, porque os demais também não devem nos seguir. Essas questões são perigosíssimas, porque há uma situação da escravidão da mente humana, a começar justamente na fase infantil. E, naturalmente, começando na fase infantil, essa pessoa torna-se mais difícil, não impossível de ser transformada, mas se torna mais difícil. Então, vem colaborando para um processo demoníaco, diabólico, não é somente uma questão apenas de ideologia humana, mas também está nesse contexto, mas também um projeto, como a Bíblia fala claramente, que o diabo veio para matar, roubar e destruir. E nesse sentido, nós estamos sim sendo impactados, precisamos, como crentes em Jesus, estarmos atentos, observando a palavra, em comunhão com Deus, porque o próprio Senhor, ele orientou lá em Oséias: meu povo perece porque lhes falta conhecimento. Esse conhecimento de Deus, obviamente das questões que estão acontecendo, mas fundamentalmente impregnado na alma, o conhecimento de Deus. E Jesus vai nos dizer também, João 8:32, né? E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Então nós precisamos ter esse contexto de informações, mas primando a cristocentridade, sermos cristocêntrico, né? Naquilo que a palavra de Deus nos manda ser, para a gente poder vivenciar e vencer as adversidades e estarmos preparados para a volta do Senhor. Gente, eu já preciso para o nosso último intervalo, eu vou para o intervalo e volto para as nossas considerações finais, tá bom? Vamos lá, intervalo.